Olá, estudantes da EJA, tudo bem? Sou a professora Simone, do componente de História, e vou estar com vocês em mais uma aula do Eixo Território. E nessa aula a gente vai falar um pouco sobre epidemias e pandemias na história humana, né? Um assunto bem atual, né? Tendo em vista que a humanidade está vivendo aí mais uma pandemia, né? Que é a da Covid-19. E para a gente saber, né, um pouco mais até de como se relacionar com essa questão pandêmica, é importante que a gente conheça algumas delas, né? E eu trouxe para vocês, digamos assim, um top 10, né? As 10 pandemias que marcaram a história da humanidade. Como essa experiência histórica ajuda na sobrevivência da espécie humana? E a gente vai falar um pouquinho também, né, de como nós, historicamente, praticamos a cura, né, dessas doenças até o desenvolvimento de um sistema único de saúde, que é o SUS. Isso se tratando de história do Brasil, tá bom? E aí eu já trago para vocês essa lista aí que tem as 10 epidemias e pandemias que marcaram a história humana, né? Algumas, inclusive, muito marcantes nos livros de história, como, por exemplo, a peste negra. Essa doença tem esse nome porque, quando a pessoa era acometida por essa doença, apareciam umas manchas escuras, que era o sangue coagulado na pele, né? E aí daí se chamava peste negra. Mas, na verdade, a peste negra, o transmissor dela é um bichinho muito conhecido da gente, o rato. Pera, o rato? É, o rato. Através da pulga do rato, né, que picava o rato contaminado, depois o ser humano passava uma doença fatal, mesmo nos dias de hoje, que era a peste bubônica, né? Essa febre matava a pessoa em até 3 dias, né, da violência que ela é. E como foi que essa doença apareceu nos livros de história? Bom, como vocês estão vendo aqui, ó, ela teve um resultado aí, de acordo com a revista super interessante, de 50 milhões de mortos. Nos livros de história, normalmente diz assim, ó, que 1/3 da Europa foi dizimada por conta dessa doença. Observe que a localidade aqui, ó, Europa e Ásia. Olha, teve um fato histórico chamado Cruzadas, né, no final da Idade Média e início da Idade Moderna, né? Nesse processo das Cruzadas vem o renascimento comercial, né, e os barcos que faziam esse comércio entre a Europa e a Ásia e vice-versa vinham com esses ratos contaminados. E assim, o povo lá da Europa naquela época não era muito dado para tomar banho, né? Não tinha álcool gel, não lavava as mãos, proliferou a doença. Por quê? O rato dá em locais sujos. Aonde tem sujeira, tem ratos. Então, isso fez com que a doença se espalhasse muito rápido na Europa e avançasse para outras localidades do planeta. Por quê? Justamente, um pouquinho mais na frente, né, vai ter o advento da expansão marítima. Então, assim, era chamado de peste negra ou a peste, mas, na verdade, a gente está falando aqui de uma epidemia de peste bubônica, né, de doenças que eram transmitidas pela pulga do rato contaminado. Por isso que sempre se fala, né, do cuidado com a higiene, para que não se deixe proliferar ratos nas ruas, em função dessa experiência histórica, né, que começa também a se pensar na questão da limpeza urbana, da limpeza das cidades. E algumas técnicas de medicina, né, também vão surgir nesse período da história, em função do que foi a peste negra durante a passagem da Idade Média para a Idade Moderna. Uma outra doença que a gente pode considerar também uma pandemia
e que é citada até em alguns livros religiosos do cristianismo, é o cólera, né? Que é uma doença também, assim, bem complicada, porque ela vai desidratando a pessoa, né? É uma doença que também está relacionada à questão da higiene, né? Principalmente da higiene dos alimentos. É por isso que normalmente se fala assim, olha, não coma fruta sem lavar. Alimentos como carnes vermelhas, carnes de suíno, devem estar bem cozidos, né? Porque tem essa relação com o cólera, né? E ao longo da história humana, o cólera foi responsável por centenas de milhares de mortos no mundo. E é interessante porque, assim, ó, nos anos 80 e 90 do século 20, o Brasil viveu uma forte epidemia de cólera. E eu lembro até hoje da musiquinha que passava na televisão. E quem é da idade da Pro aqui, com certeza lembra. Porque era, assim, aquela propaganda de hora em hora, né? Faça o soro caseiro se a diarreia veio agora. Use essa colher medida e tudo vai ficar na história. Um copo cheio de água limpa, duas medidas de açúcar e uma de sal e tudo vai ficar legal. Né? Então, teve uma campanha pública muito grande no país, né, durante os anos 80 e 90. E sempre passava na televisão, olha, ao chegar do supermercado, lave bem os seus alimentos, né? Cuide para evitar o cólera. E em caso de diarreia, use o soro caseiro, né? Distribuía nos postos de saúde. Então, são experiências que nós, humanidade, já passamos e que aprendemos a importância da higiene para evitar algumas doenças. Aqui quem assistiu a aula, né, passada da PRO sobre a questão da urbanização tem uma relação muito forte com essa outra epidemia aqui, tuberculose. Né? De 1850 a 1950, a tuberculose é responsável pela morte de 1 bilhão de mortos. Sabe aquela vacinazinha do BCG que fica feridinha no braço? Pois é. Importantíssima para o combate à tuberculose. A tuberculose fez com que as construções das casas, dos prédios, no início do século XX no Brasil mudasse, né, para criar casas mais arejadas, ruas mais abertas. Teve todo um problema lá de exclusão social, mas também tem a questão do combate à proliferação. Eita, põe embolão na língua. Muda isso aí que eu não vou acertar falar. Teve também toda essa questão do combate às formas de contágio aí da tuberculose. Uma delas era a separação dos utensílios pessoais da pessoa acometida pela doença. Então, normalmente, separa-se. Não precisa separar a pessoa, hein? Pelo amor de Deus. É só separar os utensílios que a pessoa utiliza no seu dia a dia, como copo, talher. É por isso que, muitas vezes, não se deve emprestar, né? A gente, como está na escola, nesse contexto aí de retomada e tudo, essas discussões, não se deve emprestar copo e talheres e outros objetos por conta de ter uma forma eficaz do combate a doenças que são transmissíveis pelo ar, que é o caso da tuberculose. Varíola. Essa aqui é uma epidemia que teve no Brasil dos anos 1904, mais ou menos, e que gerou uma das maiores revoltas sociais do país. A varíola é responsável por 300 milhões de mortes no mundo, né? Foi uma verdadeira odisseia para descobrir a vacina da varíola, que é o único componente de cura eficaz, é a vacinação. Né? E de 1896 a 1980, observe aqui, ó, houve todo um processo de estudos para o desenvolvimento dessa vacina, e que envolveu cientistas no mundo inteiro.
professora, mas por que hoje, com a Covid-19, a produção da vacina foi quase de um ano, né? Não durou tantos anos assim, como no caso da varíola. A divulgação do conhecimento, né? No século XXI, o conhecimento ele é divulgado praticamente em tempo real, né? Tendo em vista o advento da internet. Olha eu aqui dando aula para vocês, né? Mas nessa época aqui, final do século XIX e início do século XX, principalmente, não tinha essa comunicação que a gente tem hoje. Então, portanto, demorava-se, às vezes, de um estudo passar para outro continente e aquele cientista dar continuidade à aquela descoberta que estava sendo feita naquele campo. Mas, mesmo assim, esse esforço desses estudiosos rendeu aí a vacinação da varíola. Uma outra grande epidemia é a da gripe espanhola, que somente no século XXI descobriu qual era o vírus que provocava essa gripe, que é o do H1N1, né? Mas, no início do século XX, essa doença foi responsável por 20 milhões de mortos. E aí é importante gravar essas datas aqui, ó. Porque 1918 é o fim da Primeira Grande Guerra Mundial. E essa epidemia está muito relacionada a esse conflito. Já já eu falo disso um pouco mais com vocês. Tivemos aqui também uma epidemia de tifo, com 3 milhões de mortos no mundo. E olha aqui também a data. Tem uma relação aqui direta com o fim desse conflito mundial que estava falando para vocês. Tivemos epidemias e pandemias de febre amarela e sarampo, né? A febre amarela, o sarampo, todos têm vacina, certo? Mas observe aqui, ó, febre amarela teve um saldo de 30 milhões de mortos no mundo e foi um período curto, né? De 1960 a 1962, e o país mais atingido foi a Etiópia. Temos também aqui a questão do sarampo, olha. Eram 6 milhões de mortes por ano até 1963. Nos anos 80 do século XX, o Brasil fez uma campanha maciça de vacinação das crianças para que o sarampo não as acometesse. E até 2016, o Brasil estava erradicado do sarampo. Por que até 2016, professora? Porque começou no mundo, há alguns anos, um movimento chamado antivacina, de pessoas que acreditam que vacina é coisa ruim. Olha que absurdo, né? E por isso não vacinam seus filhos, fazendo com que o sarampo retornasse ao nosso país, acometendo as nossas crianças. Então, só há uma forma de combater o sarampo, gente. Na verdade, a maior parte dessas doenças que estão aí sendo apresentada para vocês. Só há uma forma de combater a maioria delas. Vacina. Não tem outro jeito. E observe, ninguém divulga qual é a marca da vacina não, hein? É a vacina do sarampo, é a vacina da gripe, é a vacina da varíola, né? Da mesma forma com a Covid, é a vacina da Covid, não é a vacina do laboratório. Então, se já está no tempo, já está na tua idade, vai lá, corre e toma a sua vacina. É um compromisso coletivo, global, de que essas doenças não farão novamente o estrago que já fizeram na história da humanidade. Vou destacar aqui a epidemia de número 10, que já não é mais uma epidemia. A ONU já considera também como uma pandemia, que é a AIDS. A AIDS foi descoberta pela primeira vez em 1981, e de lá para cá já resultou 22 milhões de mortos no mundo, e um prognóstico de crescimento. E é importante falar da AIDS, porque a AIDS é uma doença sexualmente transmissível. Diferente do sarampo, da febre amarela, da febre tifoide, da gripe espanhola, da varíola, da tuberculose, que tem vacina, no caso do cólera e da peste, tem antibióticos, né, que tratam da doença, assim como a malária,
a AIDS não tem cura, tá? Existe um tratamento à base de coquetéis de remédios, mas não cura a doença. Então, é preciso fazer uso das formas de evitar o contágio. E como é que se evita o contágio da AIDS? Sexo seguro. O uso da camisinha, né, em relações sexuais. Se for o caso de fazer compartilhamento de outros objetos cortantes, né, que seja individual e não o mesmo para todo mundo. Porque a AIDS ela é transmitida através do sangue contaminado ou da relação sexual. Então, por não existir cura, o que existe é uma forma de controle, uma forma de combate. E aí a necessidade e a importância do uso da camisinha, independente da idade sexual em que a pessoa esteja ativa, porque ela não escolhe idade, pode ser um jovem, um adulto, um idoso, desde que tenha vida sexual ativa. Então, camisinha sempre. Eu trouxe algumas imagens para ilustrar para vocês, né, que são pinturas, gravuras que eram feitas na época, né, que essas doenças acometeram ao mundo, para vocês verem como é que era feito um tratamento, né? É o que a gente pode falar aqui do surgimento da medicina moderna. Durante a peste negra na Europa, observe essa indumentária aqui, ó, que o doutor, né, doctor, usava. Uma máscara, né, com esse bico parecendo um pássaro, né, uma coisa meio assustadora, né, o chapéu. Observe que ele está com o corpo, né, todo coberto, né, de sapatos, usando luvas para tocar na pele desse paciente acometido da peste, né, que era também uma maneira de estudar a doença, né, e de tratar ao mesmo tempo, porque o contágio aqui era muito alto. Então, durante o tratamento da peste na Europa, os médicos utilizavam, ou os cuidadores, né, porque nem todo mundo era médico, tinha também o tal do cirurgião barbeiro, né, que fazia o tratamento dessas doenças, utilizava dessa indumentária aqui. E aí lembra que eu falei que a doença, a peste negra, acometia a pele das pessoas com as manchas? Pois é, aqui como ficava, ó, e daí o nome. Por isso que está entre aspas, né, peste negra. A questão da varíola. Aqui é um cartaz, né, de uma revista brasileira de 1904, mostrando como o Estado brasileiro, né, tratou essa epidemia. E aí é interessante aqui o pente, né, Delegacia de Higiene, né, porque a vacinação da varíola, que gerou a revolta da varíola, ela foi feita de maneira compulsória e obrigatória. Ou seja, as pessoas não teve campanha para explicar que vacina era aquela, né, e para que aquilo servia. Foi feito de maneira compulsória, e aí obrigando as pessoas, né, a polícia invadia a casa das pessoas e vacinava as pessoas obrigatoriamente, né, os agentes de saúde iam com os policiais fazer esse movimento. Essa charge aqui, ó, é o do médico sanitarista Oswaldo Cruz, o inventor da vacina aqui no Brasil, né, e que dá o nome de uma das principais instituições que atuam hoje no Brasil no combate e no controle à Covid-19, inclusive desenvolvendo vacinas, que é a Fundação Oswaldo Cruz. E aí eu trouxe para vocês um videozinho bem curto, para vocês conhecerem esse nosso cientista brasileiro. Imagine um brasileiro que aos 15 anos de idade ingressou em uma faculdade de medicina, fez doutorado e logo depois foi estudar na França, no maior instituto de pesquisa científica do século XIX, Instituto Pasteur, e que ao retornar ao Brasil causou uma revolta que está nos livros de história até hoje, a revolta da vacina. Conheça Oswaldo Cruz, o médico sanitarista que revolucionou a saúde brasileira e que dá nome a uma das maiores instituições de pesquisas do Brasil, a Fiocruz. Epidemias de peste negra, febre amarela e varíola assolavam o Brasil no início do século XX. Diante desse cenário, Oswaldo Cruz, recém-contratado como diretor de saúde do Rio de Janeiro, adotou estratégias para melhorar a saúde brasileira.
A peste negra, transmitida pela picada de pulgas, que parasitavam ratos nas cidades, estava diretamente relacionada à falta de saneamento básico e à presença desses roedores, atraídos por lixo. Uma das medidas adotadas por Oswaldo Cruz foi sugerir ao governo que pagasse ao cidadão por cada roedor capturado. Só que rapidamente as pessoas começaram a criar ratos de propósito, só para enriquecer. O cientista percebeu que a melhor saída era limpar as cidades. Isso ainda seria eficaz contra a febre amarela, transmitida pelos mosquitos Aedes, que naquela época já causavam problemas. Mas o que fez Oswaldo Cruz entrar para os livros de história foi a revolta que ele causou na população quando ele tentou combater a varíola, em 1904. Oswaldo Cruz convenceu o governo a tornar obrigatório tomar a vacina contra a varíola. Inicialmente, a população achou um absurdo, que poderia ser alguma medida de controle populacional ou golpe do governo contra os mais pobres. Isso desencadeou a revolta da vacina. Hoje sabemos que foi a vacinação em massa que possibilitou a erradicação da varíola no Brasil. Essa estratégia foi exemplo para o sistema de vacinação que temos até hoje, no mundo todo. Oswaldo Cruz, com persistência e criatividade, nos mostrou que um cientista pode mudar a realidade de um país inteiro. Então, aí um pouquinho da história do que foi a revolta da vacina, né, e a epidemia de varíola. Só uma ressalva, né, quando ele fala aqui no vídeo da peste negra, a gente precisa só tomar uma questão de um cuidado temporal histórico, porque ao falar de peste negra, tendo em vista essa doença transmitida pelo rato, né, a peste bubônica, ela tem uma data histórica localizada, que é o final da Idade Média, e o início da Idade Moderna. Mas ele está falando da mesma doença, certo? Só que em tempos históricos diferentes. Assim como a varíola gerou uma revolta, né, e rendeu aí vários artigos de jornal, eu tinha falado com vocês na aula da gripe espanhola, e disse assim, espera um pouquinho que vou trazer mais informações sobre ela. A gripe espanhola acometeu o mundo 1918-1919. Tinha acabado a Primeira Grande Guerra Mundial, né? Então, assim, um saldo de muitos feridos, muitos mortos. Com a guerra, aumentou a questão das desigualdades, sobretudo da fome, né? E isso levou a essa epidemia de gripe, né? Ou melhor, a essa pandemia de gripe. Né? E aí essa gripe acometia muito rápido as pessoas, né? Se espalhou pelo mundo com tanta rapidez quanto a epidemia, a pandemia da Covid-19 que a gente está vendo na atualidade, e se montava hospitais de campana, né? Como esse aqui. Observe, né, as camas afastadas um pouco uns dos outros, né, e tudo. É, aqui não dá para ver muito bem, porque a imagem está um pouquinho turva, mas os médicos, as enfermeiras usavam máscaras também, né? E os jornais noticiavam a chegada e o aumento dos casos aqui no nosso país. Em 1918 ainda não tem televisão, né? Os principais meios de comunicação aqui é o jornal impresso e o rádio. E aí o jornal Gazeta de Notícias traz, né, a grande epidemia, né? Tá falando da gripe espanhola, né? As providências do governo de muito pouco valeram até agora, né? É, continuamos entregues à divina providência e os casos fatais aumentam, né? Então, ia noticiando a população da situação do, como é que a gente diz assim, do espalhamento, né, do vírus da gripe espanhola no nosso país em 1918. Também trouxe esses jornais dos recortes da época para vocês verem, né, o quanto do presente está no passado. Durante a gripe espanhola, também se falou de remédios curativos que não serviam para a doença, mas se falava que se tomasse, resolveria, como tem ocorrido na atualidade. E aí o anúncio do jornal diz, influenza espanhola. Único remédio profilático e curativo, comprimidos oxiforme. Em uso diário, na intendência municipal, fábricas, companhias de navegação, repartições públicas, colégios e etc. Aprovados pelo corpo médico desta capital
e o local aonde essa pílula, nesse comprimido, era produzido. Ou seja, um remédio que não servia, mas que era divulgado que servia. Então, são algumas experiências do passado e que a gente vê acontecendo no presente. Conselhos ao povo, ó, da diretoria do serviço sanitário. São dicas desse serviço de como evitar o contágio com a gripe espanhola e que era noticiado nos jornais, como vocês estão vendo aqui nesse recorte. Olha só quais eram as recomendações. Evitar aglomerações, principalmente à noite. Não fazer visitas. Tomar cuidados higiênicos com o nariz e a garganta. Inalações de vaselina mentolada. Gargarejos com água e sal, com água iodada, com ácido cítrico, tanino e infusões contendo tanino, com folhas de goiabeiras e outras. Guarde isso aqui da folha de goiabeira que eu vou falar sobre isso já já. Tomar como preventivo internamente qualquer sal de quinino nas doses de 25 a 50 centígramos por dia e de preferência no momento das refeições. Evitar toda fadiga ou excesso físico. O doente, aos primeiros sintomas, deve ir para a cama, pois o repouso auxilia a cura e afasta as complicações e contágio. Não deve receber absolutamente nenhuma visita. Evitar as causas de resfriamento é de necessidade, tanto para os sãos como para os doentes e os convalescentes. As pessoas idosas devem aplicar-se com mais rigor ainda todos esses cuidados. Então, observe como é que os jornais diziam para as pessoas se cuidar. Faça repouso, né? Tome cuidados higiênicos, não faça visitas. Então, são essas experiências do passado que, de uma certa maneira, nos auxiliou na atualidade no combate à Covid-19. Né? Desde a peste negra, lá na Europa do século XIV, já se sabe que para evitar o autocontágio de doenças que tem um índice de contágio grande, como a Covid, é necessário fazer o tal do isolamento social. Né? Então, não foi uma coisa do presente, que surgiu em 2020 no contexto da pandemia da Covid. Já era uma experiência histórica da nossa humanidade no trato dessas pandemias. Trouxe para vocês também algumas informações a mais sobre a AIDS, né? Que, como disse a vocês, é considerado hoje também uma pandemia. Né? A contaminação é feita pelo vírus do HIV, que é transmitido através do sangue, do esperma, da secreção vaginal e também do leite materno. Os sintomas: destrói o sistema imunológico, deixando o organismo frágil a doenças causadas por outro vírus, bactérias, parasitas e células cancerígenas. E importante destacar que o tratamento não existe cura. Os soropositivos são tratados com coquetéis de drogas que inibem a multiplicação do vírus, mas não eliminam ele do organismo. E, portanto, a única forma de combate à AIDS é o uso de preservativos, certo? Porque a maior forma de contágio ainda é por meio de relações sexuais. Então, ficam essas dicas aí do cuidado. E você sabia, né? Que nessa experiência histórica não é a primeira vez que nós estamos tendo aulas remotas, aulas à distância. Durante uma epidemia de poliomielite, né, em 1937, nos Estados Unidos, algumas crianças também estudaram à distância, né, dessa forma não presencial, como temos feito na atualidade, né, só que no caso não tinha internet, era por meio das ondas de rádio, como essa foto aqui representa esse momento. Então, assim, saber da existência dessas epidemias e dessas pandemias
e de como os nossos antepassados conviveram e lidaram com elas é que nos trazem as informações do tempo presente, de como tratar e lidar em relação à Covid-19 e que, por isso, em comparado com essas epidemias que a gente estudou aqui, essas pandemias, um ano, acreditem, é pouco tempo. Ao longo da história humana, sempre houve epidemias e pandemias que assolaram a humanidade por causa das suas ações no ambiente. Ou seja, eu já estou dizendo, olha, essas coisas acontecem pela forma como nós humanos nos relacionamos com o ambiente que estamos inseridos. Porém, o conhecimento produzido, juntamente ao desenvolvimento tecnológico, a humanidade, ao longo do tempo e das gerações, permitiram e ainda permitem a sobrevivência da nossa espécie. Seja com hábitos simples, como a higiene, ao desenvolvimento das vacinas e outros medicamentos possíveis. Portanto, hashtag aí, ó, viva a ciência! E é interessante chamar a atenção de vocês que essas práticas de curas, elas não são novas, elas são muito antigas, né? Já no Brasil, as práticas de cura envolveram os conhecimentos dos índios, dos negros e dos próprios brancos europeus, os quais, muito antes da invenção da medicina moderna, possuíam saberes para curar e amenizar os sintomas das doenças. E até hoje, tais conhecimentos fazem parte de nossas tradições e heranças culturais. Por isso, lá no chá da folha de goiabeira para tratar a influenza. A partir desse conhecimento, baseado principalmente no uso das plantas, surgiram as primeiras boticas, espécie de farmácia, onde se manipulam as substâncias extraídas das plantas para fabricar chás e ungüentos, os chamados remédios. Com o passar dos anos, em 1808, aqui no Brasil, foi inaugurada a primeira escola de medicina e saúde pública, na cidade do Salvador, quando se passou a pesquisar as doenças e os remédios para sua cura. Antes disso, os doentes eram cuidados nas santas casas de misericórdia e hospícios das cidades e vilas do país. Somente no século XX, quando de uma grave crise sanitária, envolvendo principalmente as epidemias de varíola e tuberculose e uma revolta popular, é que as políticas de atenção à saúde começaram a ser pensadas. E com isso, em 1930, é criado o Ministério da Educação e Saúde e vários programas para cuidar da saúde dos brasileiros e evitar epidemias como as do passado. A partir de 1960, programas de vacinação e vigilância sanitária são pensados, mas a assistência à saúde dos brasileiros ainda não alcança a todos. Somente em 1986 foi pensado e criado o Sistema Único de Saúde, o SUS, com o objetivo de cuidar da saúde dos brasileiros com atendimento básico e de emergência. O SUS é um direito conquistado pelas lutas de todos os brasileiros e deve ser preservado. Porém, ainda existe um longo caminho a ser percorrido quanto à plena eficiência dos serviços de saúde oferecidos à população. E com isso eu deixo para vocês as seguintes dicas. Veja com seu professor, com a sua professora, que outras pandemias ocorreram na história, quais são as experiências que esse aprendizado humano, né, permite a gente identificar. E uma dica legal, de repente seria importante e interessante você conversar com um professor de ciências. Quem sabe, com esse diálogo, você descobre como ocorre o contágio dessas doenças que a gente viu aqui na aula e as formas de prevenção. Espero que tenham gostado dessa aula e que tenha somado e acrescentado um pouquinho mais nos saberes de vocês. Forte abraço e até a próxima aula.